done wrong? Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Meninas, hoje estamos encerrando Pérolas, Cachoeira do Sul. Sou Kellen Freitas, diamante nessa companhia, e foi algo incrível. O Pérolas, para mim, representou algo sensacional, emocionante. Fazer o último módulo me emocionou bastante, porque me deixou evidente e clara a nossa missão, que é levar a oportunidade para as pessoas. O Pérolas foi onde mudou tudo no meu negócio, na minha vida pessoal, como mãe, como filha. A Elisa Camargo deu um depoimento maravilhoso, nos motivou muito. Nós estamos super felizes com essa formatura e agora a gente vai colocar em prática tudo que a gente aprendeu no curso Pérolas. Eu estou muito grata por Deus ter colocado essa oportunidade na minha vida. Nós encerramos hoje a primeira turma do Pérolas em Cachoeira do Sul e eu estou muito grata por tudo que foi nos passado nessa tarde, pela Elisa Camargo, nossa triplo diamante, essa mulher incrível que passou toda a visão do negócio e de uma mulher guerreira que tem muito exemplo para nos passar. Agora as meninas estão preparando o quadro de sonho delas. Vamos dar uma olhadinha para ver como é que tá essa preparação? A gente procura muito, né? Mas a gente tem vários sonhos, então às vezes é meio complicado para achar. Quando a gente coloca no papel, a gente percebe, a gente tem uma visão um pouco mais ampla, né, dos nossos objetivos e o que a gente pode fazer para alcançar.